Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Bom dia! Bom dia! Sejam todos bem-vindos à Casa da Mãe de Deus, aqui é a sua casa. E um bom dia todo especial para você que está rezando conosco nesta manhã, aí na sua casa, com a sua família, nos hospitais, nos asilos, né? Com muita alegria que nós acolhemos a todos para este momento de vida plena com Jesus aqui no Santuário da Mãe Aparecida. E nesta manhã de terça-feira, já nós estamos na terceira semana do tempo comum, nós gostaríamos de rezar essa Eucaristia, em primeiro lugar, pela intenção de você que está aqui no santuário e pela intenção de você que está rezando conosco aí na sua casa. E todo momento, né, que nos leva a esse encontro com Deus, aqui no santuário, gostaríamos de rezar, né, por todos os participantes da família dos devotos. São eles os nossos parceiros de evangelização, né? E todas as romarias também que já estão chegando nesta manhã aqui na Casa da Mãe de Deus. Hoje nós vamos perceber, né, que a Palavra de Deus vai nos incentivar a viver com maior intensidade. Os laços familiares não podem ser desfeitos, portanto devem ser sempre respeitados. Eles também nos impõem obrigações e não podemos faltar com a caridade em nossa família. Jesus não despreza sua família, apenas nos mostra que os laços familiares que nascem da fé e da participação na graça divina estão acima dos laços naturais de uma família. Ele nos ensina a viver a fé com intensidade, para tornar-nos membros da grande família de Deus. De pé, com muita alegria, vamos cantar o nosso cântico inicial aqui na Casa da Mãe, aqui na sua casa, nesta manhã hoje. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Ó Pai, nos reunimos em torno do altar para celebrar a ceia, a memória do Senhor. Trazemos nossa vida, queremos te louvar por aquilo que nos dás, nosso canto é gratidão. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Acolhemos com alegria aqui no altar da Mãe Aparecida os ministros da Palavra, os ministros da Eucaristia aqui do Santuário e os ministros da Eucaristia de outras comunidades, né, que participam aqui da nossa Eucaristia. Colhemos o Edmar, né, que nos ajuda a louvar, acabamos de dizer, vamos à casa do Senhor, né, e nós estamos na casa do Senhor. E é nesta alegria que nós vamos nos saudar a todos com uma grande salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor do Cristo. O importante é permanecer, é viver nesse amor. Sempre, sempre. Colocando Deus em primeiro lugar na nossa vida, como nós vamos ver na palavra de Deus hoje. Pelas vezes que nós nos afastamos de Deus, pelas vezes que nós nos envolvemos tanto com as coisas deste mundo e que não tivemos tempo para Deus e as coisas de Deus, vamos agora pedir o perdão de Deus cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Todos levantando os braços. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes chamar os pecadores, tende piedade de nós. Todos. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. O Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, dirigi nossas ações segundo a vossa vontade, para que em nome do vosso Filho dileto mereçamos frutificar em boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados. Liturgia da palavra, Deus falando. Uma maneira muito especial para cada um de nós. Para você que está aqui no santuário, para você que está rezando conosco lá em sua casa. Vamos parar um instantinho. Vamos abrir o nosso coração, vamos deixar a palavra de Deus nos transformar. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, Davi pôs-se a caminho e transportou festivamente a arca de Deus da casa de Obed-Edom para a cidade de Davi. A cada 6 passos que davam, os que transportavam a arca do Senhor sacrificavam um boi e um carneiro. Davi, cingido apenas por um éfode de linho, dançava com todas as suas forças diante do Senhor. Davi e toda a casa de Israel conduziram a arca do Senhor, soltando gritos de júbilo e tocando trombetas. Introduziram a arca do Senhor e depuseram-na em seu lugar, no centro da tenda que Davi tinha armado para ela. Em seguida, ele ofereceu holocaustos e sacrifícios pacíficos na presença do Senhor. Assim que terminou de oferecer os holocaustos e os sacrifícios pacíficos, Davi abençoou o povo em nome do Senhor Todo-Poderoso e distribuiu a toda a multidão de Israel, a cada um dos homens e das mulheres, um pão de forno, um bolo de tâmaras e uma torta de uvas. Depois, todo o povo foi para casa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? É o Senhor, o valoroso, o onipotente, o Senhor, o poderoso nas batalhas. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? O Rei da Glória é o Senhor onipotente. O Rei da Glória é o Senhor Deus do Universo. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. É o Senhor, o valoroso, o grandioso. Para a aclamação da Boa Nova, o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, pois revelastes os mistérios do teu reino aos pequeninos, escondendo-os aos doutores. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo, narrado por Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, chegaram a mãe de Jesus e seus irmãos. E eles ficaram do lado de fora e mandaram chamá-lo. Havia uma multidão sentada ao redor dele. Então lhe disseram, tua mãe, teus irmãos, teus parentes estão lá do lado de fora à tua procura. Ele respondeu: quem é minha mãe? E quem são meus irmãos? Quem são meus parentes? E olhando para os que estavam sentados ao seu redor, disse: aqui estão minha mãe, meus irmãos e meus parentes. Quem faz a vontade de Deus, esse é meu irmão, minha mãe e meus parentes. Esta aqui é a palavra da nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Palavra que liberta, palavra que traz vida nova para nós sentados. Que bom que nesta manhã estamos aqui na casa da mãe. Estamos na casa da palavra. Você é uma pessoa privilegiada, né? Logo na manhã na casa do Senhor, para rezar, para refletir, e para ter esse encontro muito especial com Deus, através da palavra e depois aqui através do pão partilhado. E você também que está rezando aí na sua casa, através da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo, do Portal A12, iniciando o dia, podemos dizer assim, na graça de Deus. Iniciando o dia na graça de Deus. E a palavra de Deus que foi proclamada para nós hoje, sempre é um convite para que possamos atualizar, trazer, para que possamos vivenciar com muita profundidade o quê? O Deus da vida. O Deus da vida. Então, meus irmãos, minhas irmãs, né? A palavra de Deus, ela é sempre atual. A palavra de Deus é sempre uma presença de um Deus vivo, que quer também levar a cada um de nós a viver a sua vida com intensidade. Primeira leitura que nós ouvimos, lá do segundo livro de Samuel, que vem mostrando para nós, né, a formação do povo de Deus, né, para que eles possam ter uma orientação, um governo. E esse governo, então, agora começa a acontecer através do reinado. Eles têm um rei. Mas o rei, ele é aquele que é ungido, como foi Saul e agora como é Davi. Mas eles foram, a unção significa o quê? Se colocar a serviço do reino de Deus. Então, toda pessoa ungida é aquela que se coloca a serviço do reino de Deus. E aí então vem o primeiro questionamento para cada um de nós. No nosso batismo também fomos ungidos. É a unção do batismo, então, nos leva a servir, a ser presença do reino de Deus. E hoje lá no Antigo Testamento, né, Davi promove uma grande festa. Podemos dizer que ele promove a festa da Arca da Aliança. A Arca se dirige para um lugar em que todos possam viver, realizar uma experiência com Deus, através ali da presença de Deus, né, que é presença na Arca, que leva então, né, os mandamentos, preceitos de Deus. Então a Arca da Aliança, né, para eles é a presença de Yavé, o Deus da vida. E aí então Davi percebe, chegou o momento de realizarmos uma grande festa para esse Deus que tanto nos ama, para esse Deus que nos libertou lá do Egito e que agora deixa-nos caminhar, né, para levar a Arca, para ser o centro da nossa vida. Então, meus irmãos, minhas irmãs, pense bem. A Arca era tudo para eles. E hoje, quando nós nos encontramos com esta palavra de Deus, Você já chegou a pensar e a refletir? Quem é a arca de Deus hoje? É você. Somos cada um de nós. Cada um de nós somos a arca porque nós carregamos a presença do Deus vivo. E nós devemos ser a presença desse Deus vivo no mundo de hoje. Então toda a festa, toda a alegria hoje se realiza é na pessoa do meu irmão, da minha irmã. Por quê? Nada mais é do que eles são a arca de Deus no nosso dia a dia. Então a arca de Deus hoje está aí dentro da sua casa. A arca de Deus hoje está aí ao seu lado. E você que está aqui na igreja, aí está a arca de Deus. E se eles lá colocaram todo o respeito diante da arca, realizar aquela grande festa, tanto sacrifício e holocausto, será que nós temos o mesmo respeito? E será que nós realizamos a mesma alegria diante da arca que está aí caminhando ao nosso lado hoje, que é o nosso irmão e nossa irmã? Lembrando sempre que a arca, ela é a presença visível de Deus. Então, meu irmão, minha irmã, você também é uma presença visível de Deus, porque você é hoje, aqui, agora, o que? A arca de Deus. Por isso que eu disse, primeiro questionamento que a palavra de Deus já vai trazendo para cada um de nós. E agora vem o Santo Evangelho. Olha que interessante, a multidão crescia cada vez mais. Ela necessitava, ela precisava. E ela chegou ao ponto de perceber que ela dependia, agora era dele. Agora é o reino de Deus visível, presente no meio de nós através de Jesus Cristo. E a família de Jesus ficou sabendo, né? Ele não tem tempo para nada. E eles ficaram preocupados. Então foi Nossa Senhora, né, com os parentes, foram lá falar com Jesus. Foram lá falar com Jesus. E eles viram a multidão. Ficaram afastados e mandaram avisar, alguém vai lá, fala para Jesus, que a mãe dele, que os parentes dele estão aqui. E aí foram lá dar o recado para Jesus, olha aí, a sua mãe e seus parentes estão aí. Aí Jesus parou, olhou profundamente para aquela multidão que estava ali, e foi, podemos assim dizer, o maior elogio que Jesus fez para sua mãe. Quando nós olhamos assim, falar Deus, né? Não, foi o maior elogio que Jesus fez para sua mãe. Ele disse, olha aqui meus irmãos, minha mãe, meus irmãos, meus parentes, são aqueles que ouvem as minhas palavras e as põem em prática. Alguém poderia dizer, mas ele, nem a mãe ele quer? Olha o que ele falou da mãe dele. A felicidade. Porque a mãe dele, a primeira a ouvir a palavra de Deus. E a mãe dele, a primeira a colocar em prática. E assim ele fala para mim e para cada um de nós. Será que no nosso dia a dia nós também somos felizes, somos família, somos parentes diretos de Jesus, porque nós ouvimos e colocamos a palavra de Deus em prática? É a palavra de Deus para nós hoje aqui nesta manhã. Minha mãe, meus irmãos, meus parentes, são aqueles que ouvem as minhas palavras e põe em prática. Somos mãe, somos pai, somos irmãos, somos parente de Jesus. Podemos dizer que somos, porque nós colocamos a palavra de Deus em prática dentro da nossa vida. É a palavra de Deus que dirige. É a palavra de Deus que é a luz que mostra o caminho que nós devemos seguir. É. Somos felizes como a mãe, como os irmãos, como os parentes, porque nós colocamos a palavra de Deus em prática. Quem foi que ouviu? Quem foi que recebeu? Em primeiro lugar, inspirada, iluminada pelo Espírito Santo de Deus, foi Nossa Senhora. E o que Maria falou? Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Faça-se em mim segundo a tua vontade. A palavra de Deus é isso. Foi o que motivou, foi o que transformou toda a vida de Nossa Senhora. A partir daquele momento que ela deu o seu sim. A partir do momento que ela descobriu que viver a palavra de Deus. E ela percebeu que a palavra de Deus era o seu próprio filho. Seria a sua felicidade completa. E Maria assumiu e foi fiel à palavra de Deus. E hoje o Santo Evangelho vem para alertar, para iluminar a cada um de nós. Para que possamos olhar um pouquinho para a nossa vida, para o nosso dia. E ver qual é o lugar que a palavra de Deus ocupa dentro da nossa vida. Você já chegou a pensar nisso? A palavra de Deus, qual é o lugar que ela ocupa na sua vida? Palavra de Deus, ela te leva a ser família, família de Jesus? A palavra de Deus te leva a ser família de Jesus? Então hoje, meus irmãos, minhas irmãs, reunidos aqui na casa, casa da mãe, por excelência, a casa da palavra. Vamos pedir a Nossa Senhora que ajude, que abençoe, que dê a cada um de nós, a coragem de assumir a palavra como ela assumiu, de dar o sim a Deus como ela deu. E que a palavra de Deus nos leve, ó Maria, a vivermos e a construirmos uma única família, a família do seu Filho Jesus Cristo. Amém. E agora nós vamos ficar todos de pé, nós vamos fazer as nossas preces, nós vamos fazer os nossos pedidos, sempre nessa certeza de que quando nós assumimos, quando nós colocamos a palavra de Deus como fundamento da nossa vida, uma certeza sempre é absoluta, esse Deus nos leva a fazer parte da sua família. Ó Pai, vós que nos revelastes vosso infinito amor para conosco, por meio do vosso Filho Jesus, olhai compassivo para nós, que vos pedimos confiantes. E nós vamos responder todos juntos assim a cada prece. Ó Pai Santo, ouvi vosso povo. Todos. Ó Pai Santo, ouvi vosso povo. Fazei-nos viver com intensidade nossa fé e ajudai-nos a compreender o mistério de vossa presença amorosa. Junto de nós rezemos. Ó Pai Santo, ouvi vosso povo. Dai-nos a graça de sermos uma verdadeira família de vosso reino e viverem com empenho os valores da família humana. Rezemos. Ó Pai Santo, ouvi vosso povo. Despertai-nos para o compromisso e o testemunho de nossa fé, e assim ajudemos as pessoas e abraçarem vossa verdade. Rezemos. Ó Pai Santo, ouvi vosso povo. Tudo isso nós pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, liturgia eucarística com Cristo ao Pai, o que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós, todas aquelas intenções que estão ali ao lado do altar. Você que está aqui no santuário deseja fazer a sua oferta. Ao longo dos corredores tem os cofres. Lembramos que a oferta que você faz, em primeiro lugar, para que possamos acolher você bem aqui no santuário, pelas obras sociais realizadas pelo santuário e principalmente pelos meios de comunicação, para que possamos estar todos os dias aí com você, crescendo nessa família de Jesus. Cantemos. Coloco a minha vida em oração. alegria de te amar e ser amado. Faz-me viver com mais amor no teu altar, Senhor. Coloco a minha vida em oração. Senhor, coloco a minha vida em oração. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Acolhei com bondade, Senhor, as nossas oferendas, para que sejam santificadas e nos tragam a salvação por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro. Os céus e a terra estão repletos da vossa presença. Mas é sobretudo na pessoa humana criada a vossa imagem que deixasse o sinal da vossa glória. Vós a chamais a colaborar pelo trabalho de cada dia na obra da criação e lhe dais o vosso Espírito, para que seja artífice da justiça e da paz em Cristo o homem novo. Por isso vos louvamos com os anjos todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graça, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, e dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, vos agradecemos que nos tornasse dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. E lembrai-vos, ao Pai, da vossa Igreja, faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, todos que partiram desta vida, acolhi junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ao Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, todos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho, agradecendo o reino presente no meio de nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, pelos séculos dos séculos. Amém. Rezemos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, estamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, quanto vendo a esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, os convidados, para esta ceia do Senhor. Eis aqui presente Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus. Só Ele é que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo santo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. O pão da vida, eis o pão dos céus, e nos alimenta em marcha para Deus. Eis o pão da vida, eis o pão dos céus, e nos alimenta em marcha para Deus. Um grande convite o Senhor nos fez, e a igreja o repete a toda vez. Feliz quem ouve e alegre vem, trazendo consigo o amor que tem. eis o pão da vida, eis o pão dos céus, e nos alimenta e marcha para Deus. Eis o pão da vida, eis o pão dos céus, e nos alimenta e marcha para Deus. Oremos. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que, tendo recebido a graça de participar da vossa vida, nos gloriemos sempre dos vossos dons, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nosso momento, toda manhã, da nossa devoção a São José, pedindo a Ele que nos abençoe, Pai da Sagrada Família que tinha como centro a Palavra de Deus. Também nós, nesta manhã, nós vamos rezar, pedir a intercessão de São José, cantando. Vinde alegres cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando a ele nossas preces e necessidades, para que interceda por nós junto ao seu Pai, junto ao seu Filho Jesus. Coloquemos todas as nossas tensões, você que está aqui ou você que está aí na sua casa. Coloquemos ali ao lado do Pai de Jesus, São José. Salve, guardião do Redentor, esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho. Em vós Maria depositou sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos, Pai, também para nós, e guardai-nos no caminho da vida. Abençoai-nos para que possamos alcançar a graça, a misericórdia, a coragem. Defendei-nos em todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para que facilmente alcancemos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. São José, glorioso Pai de Jesus, rogai por nós. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em sua pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçada de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada, e com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Estendendo as mãos para Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, a Mãe da Palavra, vamos fazer a nossa consagração. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente, todo a vós, da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como filho e consagrado vosso, amém. Como filho e consagrado vosso, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, a Mãe Aparecida, a Rainha Padroeira do Brasil, a Mãe do Perpétuo Socorro, e por intercessão de São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre nós e permaneça para sempre. Amém. Vamos em paz, Senhor da paz sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Levante os dois braços bem no alto para o céu, sinal de louvor ao Deus que é tudo na nossa vida. Vamos saudar Maria e São José com uma grande salva de palmas. Que beleza, mais forte ainda. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Viva São José! Viva. E agora, hein? Viva Jesus Cristo! Viva. Uma salva de palmas para Jesus, bem forte. Que beleza! A você que rezou conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida ou Aparecida ao Vivo, Portal A12.com. Desejamos um ótimo dia na graça e na paz de Deus. Você que está aqui no santuário, nós vamos cantar o cântico final e após o cântico final nós vamos dar as bênçãos para os nossos objetos de devoção. Cantemos o Edmar. Ave Maria, Mãe do Salvador, viva a esperança do povo sofredor, assim materna, sinal de nosso Deus, vem orientar